Rapidinho, passando antes do vídeo, para comunicar a vocês que estamos na última semana de promoção da maquininha do Mercado Pago com 50% de desconto, tá? Link na descrição, maquininha de crédito e débito. O dinheiro fica disponível na hora, vale muito a pena vocês terem. Eu tenho review aqui no vídeo dela. Tenho maquininha aqui na minha loja, vocês sabem, vocês já viram várias vezes. E quem precisar já sabe, né? Link na descrição, aproveite o desconto. Qualquer maquininha lá tá com 50%, então vai lá, confere. Que vale a pena, tá? Acompanha o vídeo que tem muita informação, muita coisa nova. Deixa o joinha, se inscreve no canal e vambora. Família, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal, mais um vídeo pra vocês de mercadoria, ó. Tá na mão a mercadoria pra vocês que eu falei ontem aí, comentei já tem uns 2 dias. Rapaziada, o seguinte, o que acontece? Recebi uma proposta, eu tenho um vendedor aqui que é muito amigo meu. Assim, ele é vendedor nosso aqui desde a época que eu era moleque, que meu pai ficava aqui na loja. Eu já conhecia ele, ele sempre vinha. Parou um tempo de vender bebida, agora voltou. E foi o que? Ele me mandou uma mensagem semana passada e falou que tá com um vinho, um chope de vinho novo, que ele tava distribuindo, né? E se eu não queria pegar para revender aqui na loja, que ele ia meio que me dar uma exclusividade. Como assim, Teodoro? Pra mim eu passar. Uma exclusividade, não é que eu sou o único que vende, tá, rapaziada? De forma alguma. Ele apenas falou que tentaria segurar só pra mim ter aqui na região, não ia liberar pra mais ninguém aqui na redondeza, pra ver se eu conseguia fazer um trabalho com o chope de vinho dele. Ele me mandou a foto, eu pedi a foto, porque tem muito produto que, rapaziada, que tem que ser bom, mas a embalagem do produto conta muito pro resultado final. Então não adianta nada o produto ter um gosto bom, igual esse gin aqui, ó. Esse gin aqui que eu comprei, rapaziada, eu comprei só pra ajudar o vendedor. É um gin que ele pode até ser bom, mas a embalagem dele eu acho muito feia. Enfim, então ninguém vai comprar. Não é igual um Tanqueray, que a embalagem é bonita. Ó, você pega um gin desse aqui, ó, a embalagem é bonita. Enfim, então a embalagem conta muito hoje pro produto que tá vendendo. Eu pedi ele uma foto, ele me mandou, se liga. Olha isso. Todo preto a embalagem, rapaziada. A tampa é preta, ó, embalagem. Então, é um chope de vinho bonito. Eu vou mudar a câmera pra mostrar um negócio pra vocês. Peguei ele aqui, rapaziada, do lado do Pink Moon. Olha isso, a diferença, rapaziada. Teúva e o Pink Moon, tá? A diferença, tá? É uma diferença bem, tipo assim, de embalagem. Não é igual, o Pink Moon ele é mais chamativo. Teve pessoas que pediram pra colocar a tampa desse aqui na mesma cor desse roxo aqui, né? Só que aí ia ficar muito parecido com o Pink Moon. Ah, eles criaram ele, eu acredito eu, pra bater de frente com o Pink Moon. Esse chopp veio lá do Rio Grande do Sul, tá, rapaziada? Preço muito bom, muito acessível. Vou fazer um trabalho com ele, peguei aí 30 caixas, tá? Aqui eu coloquei só um pouco, só pra me fazer um vídeo pro Instagram. O resto tá lá no galpão, vou mostrar pra vocês. A embalagem dele é muito boa, muito resistente. E uma coisa, eu provei e eu achei muito legal. E ele, rapaziada, é um chope de vinho mesmo. É de vinho, não é um chope de uva. É um chope de vinho, tá? Não é que eu falo assim, não é que ele é de uva. É aquelas que eles falam que é uva. Igual, tem vários chopes aí no mercado, rapaziada, que eles falam que é uva, mas não é uva. É tipo um extrato. Esse aqui não, é uva mesmo, é vinho, rapaziada. É muito bom. Eu experimentei. E uma coisa legal que eu achei, quando você coloca esse chope no copo, ele dá aquela espuma em cima. Esses outros, Pink Moon, Bali, qualquer outra marca, não é desmerecendo de forma alguma. Eu vou continuar trabalhando com o Pink Moon. Tem que ter na loja, rapaziada. Porém, ele dá uma espuma. Se você colocar na taça, fica algo bem diferente, algo bem legal. E eu vou colocar para vender um produto novo. Ele me deu essa moral. Ele buscou no Rio Grande do Sul. Vai distribuir aqui no meu estado. Ele comprou 28 pallets. Eu tive o privilégio de ficar representando ele aqui na minha região. Coloquei um valorzinho para revenda. Então eu vou estar revendendo para outras distribuidoras, tá? Porque é o intuito, né? A gente que é uma distribuidora, é minha intenção, né? A gente como distribuidor, rapaziada, a gente tem que procurar distribuir, tá, rapaziada? Nem sempre é só atender o consumidor final. E como eu sempre falo para vocês, às vezes eu compro a quantidade maior para tentar distribuir. Enfim, como eu conheço muita distribuidora, eu venho até convidar vocês, rapaziada, que tem comércio aqui na minha região, que me acompanha, talvez não fala comigo. Eu sei que tem muita gente da minha região que me acompanha, tá? Eu sei porque as pessoas
fazem coisas que eu faço, e então eu sei que me acompanha. É, me dá uma ideia, manda uma mensagem pra mim lá no Instagram, no WhatsApp. É, eu consigo entregar se for perto, tá, rapaziada? Ah, o shopzinho, eu tô passando ele a R$6,50 pra quem é comerciante. Preço sugerido de venda que eu tô vendendo aqui na minha loja. Tô vendendo a R$10 gelado e R$8 quente. É o mesmo preço que eu sugiro que Então é o mesmo preço aí que eu sugiro que vocês vendam, tá bom? Então quem for da região, entre em contato comigo, eu sei que vocês me acompanham, vamos lá, manda mensagenzinha, tá? É um shopzinho muito bom, me dá a oportunidade de fazer o trabalho na região de vocês também, beleza? Vem aqui na loja, pega comigo uma caixinha, eu vou mandar para alguns colegas meus que tem distribuidora, para ver se a galera tem, se as pessoas têm interesse, fechou? Eu provei e eu gostei. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 caixas. Eu coloquei já uma caixa e meia para gelar. Vou terminar de colocar aquelas que estão abertas. Aí, ó, geladinho já. Tem o Pink Moon gelado e tem o Stempel. Todas as opções aí pra galera. É, e o restante tá aqui no galpão. Vou mostrar vocês. O galpão tá fechado porque hoje tá fazendo sol. Ó, tá começando a secar. Meu galpão tá começando a secar também, graças a Deus. Como vocês podem ver, ó, o restante tá aqui, rapaziada, ó, as caixinhas dele. É, eu comprei 30 caixas, tá, rapaziada? Uma quantidade bacana aí pra gente tá fazendo o trabalho. É, enfim, o galpão tá começando a secar, rapaziada. Eu vou começar a arrumar. Eu coloco essas chapas por cima quando começa a pingar. Enfim, a cerveja tá aí. Hoje eu tenho que colocar a cristalzinha pra gelar. Eu acho que a Jaiz já colocou pra mim. Petra, tem bastante mercadoria. Fechou, família? Vamos pra cima. É, basicamente era isso aí que eu tinha pra passar pra vocês. Videozinho curto, bem objetivo, de mercadoria nova, rapaziada. Uma outra coisa, queria falar com vocês. Uma coisa que eu achei bem interessante ontem, eu gosto de compartilhar. Vocês sabem, eu tô vendendo produto de tabacaria. Ontem o menino comprou comigo uma essência dessa aqui, ó. Juicy, uma Juicy, da Zomo. Ele comprou de Blueberry. Ele é de Vitória, outro município aqui do meu estado. Eu não podia entregar até lá. O que que ele fez? Ele pediu um Uber. O Uber veio até aqui, pegou a mercadoria e levou. Saiu bem barato. Eu acho que deu R$20 o frete. Então, vale a pena, né, rapaziada? O pessoal paga, né? Então vale. Enfim, era só queria comentar com vocês. Vamos pra cima. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquela avaliação, beleza? E, ó, lembrando, na descrição do vídeo tem aquele descontinho maroto de 50%. É a última semana de desconto aí do Mercado Pago, onde você pode adquirir a sua maquininha com 50% de desconto. Que maquininha é essa? Maquininha de crédito e débito, que o dinheiro fica disponível na hora, tá? Vale a pena conferir, vale a pena adquirir. Eu tenho aqui na loja e recomendo pra vocês. Então, vídeo é esse. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se inscreve no canal, deixa a avaliação. Vamos pra cima. Até o próximo vídeo. Esquece. Fui!